O documento, que ainda não foi analisado pelo Superior Tribunal de Justiça, o delegado da Polícia Federal justifica o pedido de prisão do padre Robson de Oliveira. Ele diz se tratar de um caso de extrema relevância, que atinge pessoas poderosas e com influência política, econômica e social. O delegado acredita que os alvos da investigação são capazes de manipular testemunhas e utilizar de meios fora da lei para se livrar das acusações. Ninguém é obrigado a responder para a polícia, nada, se não, né? Mas eu não tenho nada a declarar. Pronto. Chegou a Tina lá e falou assim, não tenho nada a declarar. Tina seria Celestina Bueno, supostamente uma das laranjas do esquema suspeito montado pelo religioso. Recebendo salário de aproximadamente R$ 1.000 da Associação Filhos do Pai Eterno, a AFIP, Celestina teria movimentado mais de R$ 4 milhões, de acordo com o Ministério Público de Goiás. Quem disse ao contrário de honorários advocatícios? A Celestina vai receber dinheiro. A Celestina é advogada? Ao contrário de honorários advocatícios, ele está passando a casinha. Celestina trabalha com serviços gerais e não é advogada. Em dezembro do ano passado, o Superior Tribunal de Justiça determinou que a investigação do suposto desvio de dinheiro da doação de fiéis para a construção da nova Basílica de Trindade fosse suspensa preventivamente. No mês de fevereiro, uma nova investigação foi aberta, dessa vez pela Polícia Federal, depois que surgiram indícios de que o padre também teria usado dinheiro para comprar apoio no Tribunal de Justiça. Foi isso que motivou o novo pedido de prisão. É mais um capítulo de um esquema complexo e bilionário. Deixa um delegado meio doido começar a fazer pergunta pesada. Aí, gente, eu vou falar pra vocês uma coisa, isso aí é crime organizado. É crime organizado. É. E o senhor é o chefe. E eu sou o chefe da quadrilha.